senhores telespectadores, recordam-se, no programa da semana passada, falei-lhes de uma rainha, Rainha Dona Maria I, uma rainha que viveu numa época extremamente difícil, não aguentou as violências e a brutalidade da mudança operada no seu tempo, fraquejou e enlouqueceu. Ela saiu deste mundo, foi lá para os seus sonhos, porque não aguentou a dureza da vida a que assistiu. Hoje venho a Beja falar-lhes de uma outra rainha de Portugal. Ela está aqui, a estátua está na nossa frente, a rainha Dona Leonor. Também atravessou uma época de uma extrema dificuldade. Também sofreu desgostos extremamente cruéis. Mas esta aguentou com grande firmeza as violências a que o destino a forçou a assistir e conseguiu elevar-se extremamente alto. Esta é a Rainha das Misericórdias. É uma das mulheres superiores de que fala a história de Portugal. Eu vim aqui, junto da estátua dela, à terra em que ela nasceu, para lhe prestar uma homenagem. Para a localizarem no tempo, eu vou-lhes dar 4 datas. Ela nasceu em 1458. Reinava o rei Dom Afonso V. E era novinho, Dom Afonso V. Casou em 1471. Ainda não tinha feito 13 anos. E casou com quem? Casou com o príncipe herdeiro da coroa portuguesa, que viria a ser, 10 anos depois, rei de Portugal. Ela é a esposa do príncipe perfeito, do rei Dom João II. Esteve casada há alguns anos, mas o rei morreu em 1495. Portanto, ela viu-se viúva aos 37 anos. Depois desses 37 anos, ainda viveu mais 30 anos e vem a morrer em 1525. É, portanto, uma vida que acompanha 4 reinados. Ela é já uma pessoa consciente no reinado de Dom Afonso V. É ela quem acompanha o reinado de Dom João II. É ela uma das figuras mais marcantes na política del rei Dom Manuel, e é ela que assiste ainda há alguns anos do reinado de Dom João III. Portanto, uma mulher para 4 reinados. É uma das grandes figuras da nossa história. Mas tenho que lhe explicar de que família vinha esta Dona Leonor. Os dois retratos que estão a ver são os pais da Rainha Dona Leonor. Este que está deste lado é o Infante Dom Fernando, que é o pai, e daquele lado está a Infanta Dona Beatriz, que é a mãe. Ora bem, mas quem eram estes Dom Fernando e Dona Beatriz? Eu acho que a genealogia às vezes é um pouco complicada de seguir, mas é muito importante para as pessoas perceberem bem a história. Eu agora peço-lhes que olhem para este gráfico que estão a ver. Vêem em cima o retrato do rei Dom João I. O rei Dom João I é o grande rei que funda a dinastia de Avis. Como sabem, ele casou com uma princesa inglesa. Foi a rainha Dona Filipa de Lancastre, também uma pessoa muito ilustre. E desse casamento houve muitos filhos. É esses filhos que o nosso Camões chama a ínclita geração de altos infantes. Eu já uma vez lhes falei em toda essa geração, lembro-me que foi um programa no Palácio de Sintra, da Vila de Sintra, porque todos eles andaram por ali. Foram 9 filhos que tiveram. Mas hoje só quero falar de 2. Vou falar do
mais velho, que herdou o trono, que é o rei Dom Duarte, e vou falar de um dos mais novos, que é o infante Dom João. Tanto Dom Duarte como Dom João são filhos do rei Dom João I e da rainha Filipa de Lencastre. Ora bem, o rei Dom Duarte tem um filho, que é este infante Dom Fernando que estão aqui a ver. Como vê, este infante é, portanto, neto de Dom João I. E o infante Dom João também tem uma filha, é esta Dona Beatriz. Como vê, esta Dona Beatriz também é neta del rei Dom João I. Eram, portanto, primos direitos. Dona Beatriz era filha do infante, mas quem era a mãe? Bom, é que este infante Dom João tinha casado com uma filha do Duque de Bragança, uma Dona Isabel, que era riquíssima, era riquíssima. Portanto, Dona Beatriz era uma princesa com uma enorme fortuna. E são esses poderosos senhores, o infante Dom Fernando e a infanta Dona Beatriz, que têm vários filhos. Um deles é a futura rainha Dona Leonor de Portugal. E tanto a infanta Dona Beatriz como o infante Dom Fernando passaram aqui em Beja a maior parte da sua vida. Não toda. Eu julgo que Dona Beatriz, em pequenina, terá andado por Palmela. Falo sempre Palmela com muita emoção, como sabem, é a minha segunda terra de adoção. Bom, e naquele lindo castelo onde vivia o pai dela, o infante Dom João, que era mestre da Borda de Santiago, ela deve ter andado por ali. O marido, filho do rei, o rei morreu muito cedo, mas é possível que tenha vivido os primeiros anos de vida em Lisboa. Quando casaram, pouco depois vieram para aqui e ambos quiseram ficar aqui sepultados. Aqui foi a própria infanta Dona Beatriz. Devo dizer que na altura dela ninguém chamava Beatriz. Beatriz é um nome moderno, à latina. Dizia-se Brites. Brites é o mesmo que Beatriz. Era a infanta Dona Brites. A infanta Dona Brites pôs no testamento que queria ficar sepultada numa campa rasa. Campa rasa é o nível do chão. Diante do altar de São João Batista. Ali está o São João Batista e aqui está a campa onde ficou enterrada a mãe da rainha Dona Leonor. Esta pedra já foi mudada, dizia-se, ó, infanta Dona Beatriz. Depois, não sei porquê, há aqui estas linhas que eu não consigo perceber, o que diz é, Beatriz faleceu na era de 1506, da idade de 77 anos. Achava-se que 77 anos era uma idade tão grande, que até merecia ficar marcada na nossa pedra tumular. A Dona Beatriz é uma figura de extrema importância na história de Portugal do século XV. Eu acho uma pena que, e surpreende-me, como é que ainda os nossos historiadores não fizeram uma grande obra sobre o conjunto da vida dessa infanta Dona Beatriz. Era muito poderosa, muito, porque, é claro, tinha recebido uma grande fortuna do lado da mãe, a casa de Bragança. Tão poderosa que uma irmã dela, uma irmã Isabel, casou com o rei Dom João II de Castela. Foi essa irmã que foi mãe da rainha Isabela Católica. Como sabem, a rainha Isabela Católica, os reis católicos são os que fazem a unificação da Espanha. Por causa disso, Portugal, aliás,
meteu-se numa guerra, uma guerra desgraçada, uma guerra que acabou mal. Pois quem fez as pazes para acabar com essa guerra é ainda a infanta Dona Brites. Ela que reúne ali no Palácio das Alcáçovas, aqui no Alentejo, reúne os representantes de uma parte, os representantes de outra, e lá se consegue fazer a paz ibérica. Depois é ela que está nas terçarias de Moura a guardar os infantes, quer dizer, é uma figura perfeitamente central nesta vida muito complicada dos fins da Idade Média em Portugal. Bom, ela vem para Beja com o seu enorme poder económico, resolve fazer um convento. Isto é da Ordem de Santa Clara, é o ramo feminino dos franciscanos, as Clarissas. Faz aqui uma ordem, um convento lindíssimo. Este convento é uma maravilha. Hoje está transformado em museu, mas só para ver isto vale a pena vir a Beja. Vem atrás de mim a entrada da sala do capítulo. Não vou mostrá-la toda porque está em restauro, felizmente. Estão a restaurar, há uns azulejos estragados, estão a arranjar. Mas era uma sala lindíssima. Toda esta porta que vêm é feita ainda no tempo de Dom João II. Portanto, aliás, isto começa a ser feito em 1459. É curiosa essa data. Começam a fazer este convento um ano depois de ter nascido a nossa Dona Leonor. Talvez até fosse uma comemoração. O convento, durante todo o tempo da Dona Beatriz, é um exemplo de honestidade, de santidade, de devoção. E é uma coisa muito curiosa. Também nunca foi estudada. A certa altura, a infanta Dona Beatriz pega em 5 freiras aqui deste convento magnífico e manda-as para a Ilha da Madeira, para o Funchal. Deve ser que só se mandavam para o Funchal nessa altura, enfim, ou iam os povoadores voluntários, pessoas que precisavam de, enfim, ganhar a vida, ou assim, senhoras que estavam aqui neste riquíssimo convento de Beja, irem para aquele convento de Santa Clara no Funchal. Eu acho que isso foi por alguns pecados que essas freiras tivessem feito. Não imagino nada que pecados possam ter sido. Eu não estou a ser sincero. Eu imagino, mas não digo. Bom, o certo é que elas foram parar ao Funchal e lá acabaram as suas vidas. Mas hoje a gente vai ao Funchal, vê aquele soberbo convento de Santa Clara e ninguém pensa que é filho, é um convento filho aqui deste convento de Beja. A razão porque a infanta Dona Beatriz teve de mandar freiras para o Funchal é porque ela e o marido, o Dom Fernando, é que eram senhores da Ilha da Madeira. Dom Fernando era sobrinho do infante Dom Henrique, que é quem promove a colonização da ilha, e é ele quem recebe a ilha. Eu julgo que isso pode ter alguma ligação com este quadro. É um quadro flamengo. Para a Ilha da Madeira foi imensa pintura flamenga, porque a Madeira tornou-se rapidamente um grande produtor de açúcar. A Madeira, 50 anos depois de começar o povoamento português, era o primeiro produtor europeu de açúcar. O açúcar era muito caro e da Flandres importavam muito açúcar e pagavam em grande parte o açúcar com imagens, com quadros, com a devoção portuguesa fazia pagar as remessas de açúcar com imagens. Isto é uma Virgem do Leite, uma Nossa Senhora que está a dar de mamar um bebê. Isto é dos meados do século XVI e penso que terá a ver com essa grande remessa de pintura para a Madeira. Porquê é que este não foi para a Madeira e ficou aqui? Bom, ficou aqui porque, na verdade, era um tema muito grato, quer à infanta Dona Brites, quer à rainha Dona Leonor. É ela a amamentar um filho. O quadro é realmente muito bonito. E é curioso que
que esta Virgem tem uma semelhança. Uma semelhança com os retratos que nós temos da Rainha Dona Leonor. É claro, esses retratos são já noutra idade, mas em todo caso é o mesmo tipo de rosto, a mesma atitude. É muito possível que Dona Leonor tenha intervindo no facto deste quadro não sair de Portugal. Mas vamos falar da Rainha Dona Leonor. Como lhes disse, a Rainha Dona Leonor casou muito novinha com o rei Dom João II. Eles ainda eram primos, porque tanto a Dona Leonor como o Dom João II iam diretamente entroncar no Dom João I. Eram ambos bisnetos de Dom João I. Não se pode dizer que fosse um casamento feliz. Primeiro, eles tiveram só um filho chamado Afonso. O rapaz cresceu, eram os olhos da mãe, toda ela se via naquele menino que cresceu, era a esperança do pai. A ideia do pai era casar o menino com a herdeira do trono castelhano e dessa maneira todas as Espanhas se uniam à volta de um trono que tinha o rei em Portugal, o rei Dom Afonso. Bom, mas o menino das esperanças, chegou a casar com o tal casamento com a herdeira do trono espanhol, e a cavalgar na ribeira de Santarém, o cavalo tropeçou, o rapaz caiu, partiu o pescoço e morreu. Bom, imagine uma mulher que tem um filho único e esse filho morre estupidamente aos 16 anos. Ela nem tinha a companhia do marido, porque entre ela e o marido havia um abismo. Dona Leonor representava, evidentemente, uma classe com um grande poder em Portugal. Era ela a figura mais notável da nobreza portuguesa. O rei Dom João II, é um rei que luta com toda a sua força contra a nobreza. Bom, e luta de uma maneira brutal. Eu agora peço que reparem no esquema que está na nossa frente. Lá representa Dom Fernando, Duque de Beja e a Dona Beatriz, e eu marquei lá quatro filhos. Tiveram mais que morreram novinhos, mas os quatro importantes são aqueles. Estão o Dom Diogo, a Dona Isabel, a Dona Leonor, a rainha, a nossa rainha, e o Dom Manuel, que veio a ser o rei Dom Manuel. Eu vou começar pela Dona Isabel. Dona Isabel casa com um fidalgo riquíssimo, que é o Duque de Bragança, e que tem a maior fortuna do país. Bom, mal Dom João II, portanto, o marido da irmã, sobe ao trono, manda-o prender e manda-lhe cortar a cabeça num cepo erguido na Praça do Giraldo em Évora. Até hoje não encontramos razão nenhuma para mostrar que havia alguma razão para matar o Duque de Bragança. Não é só matar o Duque, é acabar com a Casa de Bragança. É toda aquela imensa fortuna. Tudo passou para a coroa. Bom, e a Dona Isabel, irmã da rainha, ficou sem nada. Essa morte do Duque de Bragança indignou profundamente a fidalguia portuguesa. Porque não é só agora, houve sempre o direito à indignação. Matar um príncipe só porque é rico não estava certo. Então, organiza-se uma verdadeira conspiração dos nobres. Aí, chefiada pelo outro irmão da Rainha Dona Leonor. Chefiada por aquele Dom Diogo, que era o Duque de Viseu e Duque de Beja. Mas o rei descobre a tempo, e ele próprio apunhalou em Setúbal Dom Diogo, Duque de Viseu e de Beja, o outro irmão da rainha. Bom, como é que a rainha pode olhar para um homem que lhe matou a família? Mas mais, a nobreza continua a conspirar. Hoje, eu não tenho dúvida nenhuma de que
Dom João II morreu envenenado. Morreu sozinho, lá na Praia da Alvoura, sozinho. Morreu envenenado. Quem é que o envenenou? Claro, foram certo, não foram os amigos, não. Foram com certeza os inimigos. Quem é que ganhava com a morte de Dom João II? Só havia uma pessoa a ganhar, que era Dom Manuel, o outro irmão da Dona Leonor. Eu peço ao senhor telespectador que ponha perante a sua consciência esta hipótese. Isto é uma pura hipótese. Imaginem que Dom Manuel, o irmão mais novo da Dona Leonor, estava ao corrente, ou sabia, que os fidalgos preparavam uma conspiração para matar o rei. A Dona Leonor também sabia como é que o marido resolvia as conspirações. Mais nada. Acham que ela devia denunciar o irmão ao marido ou devia ficar calada como fez? E quando o rei, já perto de morrer, manda chamar o Dom Manuel, vem cá. Ele disse, não vou. Deu-lhe segunda ordem, vem imediatamente. Não vou. Aí, dá-lhe uma ordem, dizendo, ordeno-te como rei que venhas ter comigo. Ele aí obedece e vem por esse Alentejo, mas a rainha manda cavaleiros a galope, até que ali no Alentejo encolos, apanham-no e dizem, a rainha não permite que vais ter com o rei. Isto quer dizer que a rainha sabia que o marido ia morrer. Porque desobedecer ao rei era arriscar o pescoço. Ora, deve dizer que nessa altura o Dom João II tinha 40 anos. Como é que uma pessoa pode saber que um homem de 40 anos tem uma doença de estômago, chamava hidropesia, vai morrer? Ela só sabia, só podia saber, se soubesse qual era a doença de que ele ia morrer. Essa é a nódoa que alguns historiadores agitam sobre a memória de Dona Leonor. Ela é a rainha, a grande rainha, que depois da viuvez institui as misericórdias. Primeira misericórdia de Lisboa, mas isso é uma espécie de semente que se repercute rapidamente em todo o país. Depois de Portugal passa ao Brasil, no Brasil há mais de 300 misericórdias. E do Brasil vai a Goa e vai à África e dá a volta ao mundo. As misericórdias continuam hoje vivas. Nunca nenhuma instituição portuguesa teve tanto futuro como as Santas Casas da Misericórdia. A palavra é bonita. Córdia vem do latim cor cordis. Misery são os pobrezinhos. Misericórdia quer só dizer ter coração para os pobrezinhos. Mas não foi só isso que fez Dona Leonor. Ela é uma mulher muito culta. É ela que descobre, entre aquela gente que andava ali a rodear a corte e tal, havia um rapaz cheio de talento. Ele chamava-se Gil Vicente. Mandou-lhe fazer o primeiro alto, protegeu-o, e pode-se dizer que a Dona Leonor, já viúva, devemos a revelação do gênio de Gil Vicente. Mais, ela protegia a cultura. Havia um tipógrafo, Valentim Fernandes, que era de Morávia. Ela dava-lhe dinheiro para ele imprimir e pôr ao dispor de toda a gente livros de cultura. Bom, é realmente a primeira grande protetora da cultura em Portugal. É por isso que eu acho que é uma pena que até hoje não se tenha feito um grande livro dizendo a verdade sobre essa grande mulher que foi a rainha Dona Leonor de Portugal.